Gravando! Não, Matheus! Tá certo! Fala, galera! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu tô feliz. Só pra falhar, né? Tá sempre muito feliz nos meus vídeos, novas, né? Muito feliz. Porque eu tô onde? Na casa nova. Já estamos instalados na casa. E eu quero mostrar pra vocês uma coisa que eu ainda não mostrei. Não tive oportunidade de mostrar, né? Por quê? Todo mundo tava gravando com o meu Fusca. Mas eu ainda não tinha gravado pra vocês. Caramba. Ó, oh, coisa linda. Ó, oh, minha roupa. Ai, meu Deus. Eu preciso ser menina mocinha. Gente, minha conquista mais linda do que maravilhosa. Porque o Jonathan fez um vídeo me dando o Fusca, mas eu vou ter que pagar. É, vocês acham que é tudo flores? Não, já tá me cobrando o Fusca. É ganho pago. E essa é uma conquista não só minha, mas também de vocês. Passa pra cá, Matheus. Vamos lá. Se liga na Fuqueta. Gente, banco de couro, tudo. Eu vou mostrar detalhe por detalhe pra vocês, mas amanhã, na luz do dia, a gente vai lavar ele, vai polir, vai deixar ele, ó. Verdade. Muito top. E aproveitando... Galera, já que eu tô falando de investimento, eu vou mostrar pra vocês uma forma de obter uma renda extra e conseguir obter mais fundos pra vocês investirem nos seus projetos, assim como eu tô fazendo. Consegui obter algumas conquistas esse ano. Pesquisando sobre as plataformas mais utilizadas nesse mundo de investimentos de trader, eu encontrei a Binomo, que é uma das plataformas mais utilizadas pra galera que tá começando nesse ramo, tá começando nesse mundo de investimentos, além de ser uma das plataformas mais confiáveis e seguras do mercado. E aí, quer ser um binomista assim como eu obter uma renda extra? Se liga na tela do meu celular aqui no vídeo que eu vou mostrar pra vocês como funciona a plataforma. Você baixa o aplicativo pro seu celular, tanto para Android quanto para iOS. Com o aplicativo aberto, você vai em depositar fundos. Lá você vai ter inúmeras formas de depositar o seu dinheiro. Boleto bancário, transferência, enfim, é super fácil. Dentro da plataforma, o que você vai precisar fazer é analisar o gráfico, ver se ele está subindo ou descendo, e você terá que prever como o gráfico irá se comportar, se ele sobe ou se ele desce. Caso você acerte, seu investimento dará certo e você recebe uma renda extra. Se você adotar uma abordagem responsável às suas previsões, poderá ter sucesso, mas há riscos de perda de capital, mas vale a pena tentar. Vou mostrar aqui para vocês como funciona. Vou começar com um investimento de R$200 e vou colocar que ele sobe, torcer para que ele fique no topo nesse minuto. Olha só que incrível, eu analisei o gráfico e consegui acertar a previsão dele e tive um rendimento de R$366. Se você quer obter R$1.000 e começar a treinar agora numa conta demo, a Binomo me forneceu um código promocional que pode dobrar os seus depósitos. Você coloca R$10 e a Binomo dobra o seu depósito, você recebe 20 na hora. Então não perde tempo, acesse o primeiro link na descrição desse vídeo, lembrando que você precisa ter mais de 18 anos para poder utilizar a plataforma. Forma, ok? Bora conhecer a casa, já que o Fuqueta vai ficar pra amanhã. Amanhã vocês vão saber detalhes. Eu vou mostrar pra vocês até debaixo do banco. Não reparem a bagunça. Debaixo do banco? Mas ó. Não, por baixo do banco do Fusca, mano. Ah, tá. Eu achei que era da casa. Vamos lá. Opa, um cafezão. Não, eu vou tomar. Você tá gravando? Ah, eu também. Mereço. Eu tomo depois. Tá. Não, você merece, mas depois. É, tá. Gente, vamos lá. Vamos ao tour pela casa, agora com as nossas coisas aqui. A bagunça de todo dia, de café. Nossa. Mais tarde, vamos resolver. Ah, olha o barulho dos gatos, agora tá cagando na areia. Isso. Eu vou mostrar pra vocês a... Não. Não. Aqui a gente já colocou meu tapetinho. É top. Agora a gente tem que fazer um vídeo pra vocês fazendo compras pra casa nova. Pra colocar uns utensílios assim, né? Uns diferenciados, né? E vocês podem me ajudar. Pode mandar foto de coisinha legal que vocês encontram na internet pra eu comprar também. Vai ser show de bola. E peraí, deixa eu apagar a luz que eu não casei com a gravação aqui. É. Eu ainda não tô... Está... Não, peraí. Eu ainda não bati 1 milhão de inscritos aqui. Ó, se liga. Essa aqui é top. Essa aí dá pra deixar ligada. Vai lá. Ai, vou ficar. Vem cá, vou mostrar como é que tá. Ó, aqui embaixo já tá tudo arrumado. Tudo, graças a Deus. Agora, aqui em cima.
Uhum. Uma é discoteca. Festa? Não, discoteca não, é... Balada. Nossa, não. Não deu muito certo. Quando quer, não dá. É rave. É rave. Ó. Eu tô tentando acertar o... Ah, toma. Ah. Aqui. Essa aqui eu já mostrei pra vocês, né, galera? Que é o banheirinho do menino. Não é banheiro, é cagatório. É o cagatório do menino. Ah, não vou mostrar ainda. Não, já mostrou. Acender a luz. Tá bagunçado ainda. Ainda não consegui arrumar. Vou arrumar hoje. E vou fazer um vídeo arrumando, será, Matheus? Ou você faz um vídeo depois mostrando pronto? Mostrando pronto, né? É, né? Meu Deus. Já dá um trabalho arrumar e gravar. Uhum. É mais trabalhinho. E é por isso que eu não mostrei pra vocês a bagunça quando chegou, gente. Era tanta bagunça. Foi demais. Tanta bagunça. Ai, deixa eu tomar um café. Ai, que delícia. Que eu pensei, ou eu gravo ou eu arrumo, porque não era muita coisa. Não dava nem tempo de botar a mão. Se não fosse esses meninos me ajudando... É... Porque o Jonathan, né? Amor, pega ele pra mim. Ai, amor, me ajuda a subir o negócio. Ai, minha cabeça, tô gripada. Amor, tem que botar... Ai, mas... vou cortar meu pé. Mas, vai botar uma câmera na cara dele pra ver. Que isso, Jonathan? Acorda meu pé. Bota uma câmera na cara dele pra ver. Não, olha aqui. Aqui já tá arrumado. Se liga, se liga. Eu não tinha visto isso. Aqui já tá arrumado. E os gatos mijaram nessa sacola. Nossa. De roupa, então eu tenho essa sacola de roupa pra lavar. Porque eu esqueci de comprar areia dos gatos e eles vieram nas roupas de quem? Ah, nas suas. Podia ter sido na Jonathan, mas foi na minha. É. E agora, o quarto da edição também já tá bem ajeitadinho, ó. O quarto da edição já tá mais. É. Né? Falta os últimos detalhes também. Uhum. Até domingo termina. Esse é o quarto do Excelentíssimo, né, seu Antonizion? E aí, garoto, gostou do quarto? Massa, né, cara? A mamãe, casal. A mamãe desse ano ainda é feliz dessa vez, né? Sempre quis um quartinho de massa, sapatinho, né? Uma cama de casal, dá pra trazer umas minas pra dormir aqui, né? Massa. Quê? Trazer umas minas pra dormir aqui, pô. Eu não te dei um quarto pra você trazer mina aqui. Então, pra que eu tenho um quarto, filho? Pra você ter privacidade, mas de porta aberta, claro. Se eu quiser ter privacidade, eu vou pro banheiro. Não. Regras da casa. Menores de idade com porta aberta 24 horas por dia. A minha pergunta não quer parar. A barriga tá tão grande que não para mais o negócio. Tá comendo demais. É o Jared. Vou fingir demência. O que vocês estão gravando no meu quarto? É pra eu arrumar meu bagulho e ficar aqui na minha? Eu quero privacidade. Ah, tá. Mas... agora não vai poder gravar no teu quarto. Não. É meu quarto. Ah, aí, ó. Já subiu pra cabeça. É. Aí tu faz alguma... Isso aqui é filha da... Dá licença, fazendo um favor. Pode me dar licença, rapidão? Só pra... Eu só tô gravando, tô mostrando pra galera. Eles gostam tá. de você também. Eles querem saber das coisas. E esse negócio de trazer mina pra cá tá cancelado, tá? Já depois eu vou perguntar pro Jonathan ver se ele vai liberar. Demorou? Porque ele é que manda. Ele manda nos negos dele que grava com ele na rua. Tô falando que é ele que... Para, o guri mal educado. Vai, guri mal educado. Que isso? Olha lá. Bravo. Meu Deus. Tá vendo que é isso? Tu bota no mundo. Bota no mundo. Dá de comer. Dá de beber e dá um quarto pra ver o que que faz. É só dele agora. Olha lá, bateu na porta ainda. Me tocou todos os energéticos, também tava vazio, senão eu tava ferrada. Ah, vai trazer menino. Um escambau, tá? Deixa ele já. Ele tá achando que ele vai ser namorador, porque ele vai pro convento. E ele não vai? Coitado dele, Nunca teve um quarto. Vai que tem um quarto pra quê? Não, tem que cuidar, né? Tem que ficar de olho, mas... Não vai trazer menina nenhuma pra cá! Eu já tô dando recado pra vocês inscritos aí. É, eu sou uma sogra bem querida. É isso aí, galera. O vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa semana os vídeos foram, assim, um pouco mais rápido, um pouco mais, né, light. Por causa de mudança, enfim, tudo isso mais. É muita coisa pra eu fazer, mas tá dando tudo certo. A gente tá feliz pra caramba. Se você não for inscrito ainda nesse canal, se inscreve. Se inscreve no canal do Cafezinho, se inscreve no canal do Anthony.
Só se você for menino, porque se você for menina, não precisa se inscrever. Vai. Deixa o like, coloca aí nos comentários tudo que vocês querem que a gente faça aqui nessa casa. Se não segue a gente nas redes sociais, vai lá e começa a seguir agora pra ficar atualizado de tudo que acontece por aqui nessa casa de gente doida. E nesse canal aleatório, né, gente? Espero que vocês tenham gostado muito. E nunca dê um presente pro seu filho. Não desse nível, de deixar, né? Um quarto. Um quarto com cama de casal. Me arrependi. É nóis. Valeu.